meninas, tudo bem com vocês? Então, eu trouxe mais um vídeo do meu slime aqui. A gente não liga porque ele tá meio bugadinho. Ó, gente, ele só tá em metade. E hoje a gente não vai fazer slime. Então, a gente vai fazer o quê, Gabi? A gente vai mostrar as minhas slimes. E as que estão sem nome, a gente vai pôr nome. Então, vamos para a primeira que eu fiz hoje, ó. Essa eu já sei até o nome. Acho que é assim que se escreve, né? Assim. Então, vamos já com o nome. Opa, só tirar aqui. Comercial. E vamos para a minha próxima slime. Gente, é que é meio difícil, então por enquanto eu vou ir dessa fileira, né? Que aí eu vou pra próxima. Essa daqui, gente, eu não sei um nome pra ela. Vou pôr bombom, né? Ela tem cara de bombom? Eu não sei, sabe, gente? A gente vai depois. Olha, ganhei din-din. Fiquei mexendo nela, ganhei din-din. Então depois a gente vê. Nome dela. Ai, gente, só vai comercial. Vamos tirar o hack, não sei das quantas. Essa aí a gente vai ver depois. Essa daqui vai ser a cenourinha. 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 Já fizemos a cenourinha. E, gente, quem quiser saber o nome desse jogo, depois na descrição. Não na descrição, no título do vídeo, onde vai estar escrito que eu vou pôr o nome. E, gente, tem outra também de futebol, só que essa daqui, se não me engano, é Milk e a outra é Clear. Então, essa daqui vai ser, o nome vai ser Campo, né? De futebol. Campo de futebol, né? Então, mais uma colocada nome com sucesso. Essa aqui já tem nome, que é Yellow. Agora essa aqui, verdinha. Então, verdinha, colocado o nome com sucesso. Ai, gente, meu Deus, esse comercial doido aqui. Então, gente, bora lá pro próximo nome. Que essa daqui eu vou pôr. O nome dela vai ser Chinelo. Chinelo. É o nome dela. Chinelo. Meu Deus, nome estranho. Nome estranho. Gente, só tem no comercial. Gente, uma curiosidade. Ah, essa daqui é amarelo, que é igual a outra yellow, né? Praticamente igual, ó. E é com a mesma tinta. Com a mesma tinta. Essa daqui, gente, ela é muito linda. Olha isso. Não, olha isso, ó. Ela é muito boa. Gente, ela é uma das minhas preferidas, ó. De tanto meu chinelo já tá ganhando de. Então, o nome dela vai ser Rosa. Ela vai ser Rosa, um nome básico, né? E já feito. Mais um comercial pra variar. Ai, meu Deus. Tá indo rápido. Essa daqui, gente, essa é um... Vamos ver. Não sei um nome pra ela. Gente, ela é meio estranha, né? Ela é meio estranha. Gente, se os comentários estiverem ativados, depois essa daqui já tem nome. Gente, essa que tá com nome, tipo, essa daqui bem, é por causa que eu pedi pra pessoa escolher as coisas, como vai ser. Essa slime aqui, eu também não sei um nome pra ela.
É um nome muito difícil de saber pra esse slime. Mas vai ter que ser assim, gente. Aí depois, gente, eu vou calcular todos os nomes que, né? Depois uns nomes que dá pra eu pôr nelas, que fica legalzinho nelas. Uns nomes legais que fica nelas. E eu trago aqui pra vocês mostrando. E, gente, por enquanto, só tô fazendo essa fileira, tá? Porque a outra fileira vai ter que ser pra um dia que meu negócio já esteja bom. Ai, gente, mil desculpas, tá? Gente, talvez eu grave um shorts hoje. Será que eu gravo? Não sabemos. Então, bora lá. Que vai ser a cinza, né? Básica. Cinza. Tá escrito certo? Gente, se eu escrever alguma palavra errada aqui, gente, me corrige nos comentários. Porque vocês sabem, né? Como eu sou, né? Às vezes escrevo coisas erradas. Ai, gente, conta que passo comercial. Vou falando com vocês. Aí onde vocês moram tá frio, meu Deus. Aqui tá muito frio. Tô debaixo das cobertas, gente. Segredinho. Às vezes eu vou gravar vídeo pra vocês. E eu não tô em mesinha nenhuma, não. Tô debaixo das cobertas. Então, gente, esse negócio aqui que aparece, gente, não liga, tá? Então, gente, tem coisa aqui que vocês podem me ajudar. Porque tem coisa aqui que é complicada pra mim. Que vamos voltar, né, pro meu negócio. Pera aí, gente, eu já volto com vocês. Então, gente, eu voltei aqui, eu teve que entrar tudo de novo. Então, vamos lá para que a gente parou. Que a cinza, a gente parou nessa daqui. Gente, meu Deus, meu negócio bugou demais. E essa daqui eu vou pôr com uma areia, né? Porque ela parece uma areinha, muito bonitinha. Areia. Ah, vai, bonitinho. Gente, se vocês tiverem ideias de nomes para as slimes que a gente não pôs nome, né? Escreve aí nos comentários, se tiver comentário, tá bom? Essa daqui, Carol, porque minha amiga pediu. Eu fiz uma pra minha amiguinha. Então, gente, essa daqui é Ana, por causa que também pra minha amiga, que ela se chama Ana Carolina. Aqui pra minha mãe. Ah, gente, faltou essa daqui, né? Aqui, faltou essa daqui, gente. Aqui eu vou pôr o nome de Tchau. Qual será o nome que eu ponho? Eu vou pôr o nome de Tchau. Meu Deus, bugou de novo aqui. Peraí. Assim que escreve, pera. Glitter. Assim? Eu acho que é assim, glitter. Glitter. Gente, eu acho que se escreve assim, glitter. Se não for... Então, gente... Aí aqui já tá com nome. Essa daqui... Não sei nome. Não sei nome. Essa daqui foi